Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os resultados da Ouro Fino Saúde Animal, referentes ao terceiro trimestre de 2023 e 9 meses de 2023, comparando com 2022 também, para entendermos aí se é um bom investimento ou não. Vamos começar aqui pela base anual, comparando o 3T23 contra o 3T22. Depois faremos a base trimestral, comparando 3T23 contra o 2T23. Depois faremos aqui os 9 meses, janeiro a setembro 2023 contra o mesmo período 2022. Depois veremos aqui outros números, indicadores e custos. Vamos começar aqui então. A margem bruta recuou 3,58 pontos percentuais, passando de 52,28% para 48,69%. Já a margem operacional recuou 9,76 pontos percentuais, margem EBITDA ajustado caiu 1,5 pontos percentuais e a margem líquida recuou 14,39 pontos percentuais, de 15,96% para 1,56%. Receita líquida caiu 6,1%, de 280.718 para 263.670, um recuo de 17.000. Lucro bruto recuou 12,5%, lucro operacional caiu 51%, EBITDA ajustado recuou 12,2% e o lucro líquido aqui passou de 44.795 para 4.121, um recuo de 40.674 ou 90,8% a menos. Pela base anual aqui, os números não estão bons. Queda de receita, parte operacional bem afetada e queda no lucro também. Vamos ver aqui a base trimestral agora então. A margem bruta avançou 2,2 pontos percentuais, margem operacional recuou um pouquinho aqui, 0,29 ponto percentual, margem EBITDA ajustada avançou 6,7 pontos percentuais e a margem líquida cresceu 31,9 pontos percentuais, passando de negativa aqui, menos 30,36% para 1,56%, ok? De um negativo para um positivo, então uma grande variação aqui de 31,93%, que é de fato aí uma recuperação de margem líquida, né? Então aqui a receita líquida passou de 231.843 para 263.670, um ganho de 31.826 ou 13,7% a mais. Já o lucro bruto passou de 107.778 para 128.384, um ganho de 20.606 ou 19,1% a mais. Lucro operacional cresceu 10,7%, EBITDA ajustado avançou 64,6% e o lucro líquido passou de um prejuízo líquido de 70.399 para um lucro de 4.121, um avanço aqui de 74.520, passando de menos 70 para mais 4.121. Então, aqui pela base trimestral, estamos com mais progresso aqui, obviamente, né? Saímos de um prejuízo aqui do 2T23. Saímos aqui para um aumento de receita, muito bom. Recuperação aqui, na verdade, né? Então vamos ver aí como é que está agora nos 9 meses, para ver se há alguma melhora aí significativa. E aparentemente aqui tem muitas variações negativas, né? Vamos ver na parte de custos o que aconteceu ali, além da queda de receita, ok? Mas vamos aqui por partes. Margem bruta recuou 3,6 pontos percentuais, margem operacional caiu 8,97 pontos percentuais, margem EBITDA ajustado recuou 4,85 pontos percentuais e a margem líquida passou de 11,74% para menos 10,51%. Uma queda aqui de 22,26 pontos percentuais. Receita líquida passou de 718.341 para 662.685, um recuo de 7,7% ou 55.655 a menos. Lucro bruto recuou 14,3%, lucro operacional caiu 58,8%, EBITDA ajustado recuou 31,1% e o lucro líquido passou de 84.337 para um prejuízo líquido de 69.681,
uma variação aqui de 154 mi negativa, ou menos 182,6%. Pelos 9 meses aqui também, os números não estão bons, ok? Queda de receita, queda de lucro aqui, passando, né, de lucro para prejuízo, parte operacional também bastante prejudicada, então os números não estão bons. Vamos ver aqui outros números então. A receita líquida, últimos 12 meses, está em 985.485. Lucro líquido, no caso prejuízo líquido, últimos 12 meses, 23.355. E a margem líquida negativa, menos 2,4% em função do prejuízo, ok? Lucro por ação, 3T23, 8 centavos. 9 meses 2023, prejuízo por ação, R$ 1,29. Prejuízo por ação, últimos 12 meses, 43 centavos. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 25,65. PL negativo, menos 59,25, em função dos prejuízos, ok? Últimos 12 meses e prejuízo por ação, aqui últimos 12 meses também. PVP, 2,07. Isso quer dizer que, com o valor patrimonial por ação em R$ 12,41, estamos pagando R$ 25,65 por uma ação que vale R$ 12,41, de acordo com o valor patrimonial por ação, ou seja, 2,07 vezes mais, ou 106,7% a mais. Então a ação não está descontada e ela está com PL negativo, ok? Capital social realizado não teve alteração, 2T23 para o 3T23, número de ações também permaneceu o mesmo, valor de mercado 1.383.000, dividendos últimos 12 meses 1,8%, resultado financeiro líquido foi negativo no trimestre, menos 3.663.000, prejuízo acumulado 69.681.000, retorno sobre o patrimônio líquido negativo, menos 3,5%, em função dos prejuízos já mencionados, ok? Últimos 12 meses ali. A alavancagem está baixa, 0,5, uma alavancagem relativamente baixa, né? Abaixo de 1 está ok, não há grandes preocupações com a alavancagem aqui. Dívida líquida, 86 mil, com EBITDA ajustado. Últimos 12 meses, 164 mil, 400 mil, ok? Pelo patrimônio líquido também a alavancagem está baixa, 12,8% aqui. Dívida líquida 86 mil, com patrimônio líquido 669 mil. Vamos ver aqui a parte de custo então. Por que que a empresa está tomando aí prejuízos, né? Independente aí também da questão da receita que caiu, vamos entender. Bom, aqui em amarelo alguns destaques já, ok? A receita líquida recuou 7,7%, então teve uma queda aqui, uma baixa de 55.655. Os custos de bens e serviços, eles caíram 1%, um sinal positivo aí, apesar de pouco. É sempre bom queda de custo aí, que vem atrelado com a queda da receita. De menos 355 mil para menos 351 mil. E com isso fechamos o lucro bruto aqui, 14,3% menor. Já as despesas, elas aumentaram bastante aqui, ó, 246 mil para 263 mil. Aumento de despesas com queda de receita não é uma combinação muito boa, ok? Então aqui, ó, 16.523 a menos aqui, ou 6,7% de aumento nas despesas. Já o lucro operacional, ele fechou com uma baixa de 58,8%, de 116 mil para 47.920. Interessante observar aqui, ó, que a receita líquida caiu 7,7%, né? E aqui o lucro operacional baixou 58,8% em função aqui de maiores despesas operacionais e, obviamente, aí a queda da receita, ok? O resultado financeiro líquido foi um pouco mais negativo, de menos 20.746 para menos 23.644, também pesando aí negativamente, né? Menos 2.898, ou um aumento de 14% na piora do resultado financeiro líquido. Então fechamos aqui o lucro antes dos impostos de 95.665 para 24.276, uma queda de 74,6%.
4%, ou menos R$ 71.389. Adicionando imposto de renda aqui e contribuição social, passamos de menos 11, menos 9 meses 22, para menos R$ 93.957 nos 9 meses 2023. Então, isso aí também ajudou a reduzir bastante o lucro líquido, okay? Que passou de 84 mil aqui nos 9 meses 22 consolidado para menos 69.681, uma variação aqui negativa de 154 mil. E aqui também atribuído aos sócios controladores, uma leve diferença aqui de 84.337 em comparação com o consolidado aqui em cima, e aqui já nos 9 meses 23, semelhante, menos 69.681, uma variação também aqui de menos 154.018, ok? Então isso explica aí por que, além daquela da receita, a empresa fechou com um prejuízo aqui, revertendo lucro nos 9 meses 22. Vamos ver aqui então a variação do valor das ações de um ano para cá. Um ano atrás elas valiam R$ 23,30, com base na cotação recente aqui R$ 25,65, equivale a um ganho de R$ 2,35, ou 10,1% a mais. Observando aqui na parte gráfica, lá 2023, primeira semana aqui 2023, lá nos R$ 24,00. Passou o ano aqui, né, basicamente andando de lado aqui, né? Não foi muito bem sucedida aí com base nos resultados. Vamos ver aqui como é que estavam os resultados na passagem aí do 4T22 para 1T23 para entendermos melhor aí também. Ela teve uma variação aqui negativa na receita, menos 48,2%, 4T22 para 1T23, de 322 mil para 167 mil, com prejuízo de lucro para um prejuízo de 3.403. E já aqui do 1T23 para o 2T23, houve aumento de receita 38,7%, porém a empresa teve mais prejuízo aqui, né? Passou de menos 3.403 para menos 70.399. E lá na parte gráfica, isso aí fez com que as ações caíssem. Elas vinham se mantendo aí na lateral durante 6 meses e a partir daqui do mês 7, 8, ela passou a deslizar, né? Também em conjunto aí com os temores da economia global, taxa de juros americanas. Porém, a partir do mês 11, o mercado ficou mais animado aí já, né? Com as projeções de os juros não aumentarem mais nos Estados Unidos e se manterem estáveis, mesmo que não caíssem, pelo menos aí não aumentariam, né? Então isso trouxe um ânimo aí para o mercado, ralizinho de final de ano, e a Ourofino foi pegando esse rally aí também com base nos resultados, né? Porque houve uma melhora aqui já observada, a receita aumentou e ela voltou a dar lucro, né? Então aqui já estamos entrando em um cenário mais favorável e ela voltou a subir aqui, não somente com base no rallyzinho aí de novembro, mas com base nos resultados dela também, né? Que deram uma certa animada aí para o mercado, uma possível recuperação, apesar de os números ainda estarem negativos, observando aqui nos 9 meses 2023. Bom, é isso que eu tenho para dizer em relação a Ourofino. Se você gostar, por favor, curta o vídeo, deixe o like, inscreva-se no canal caso não esteja inscrito ou inscrita. No mais, desejo muita boa sorte para você, sucesso, um ótimo 2024 e até a próxima.